Bem-vindos novamente. We'll continue on again with our subject. This time we're going to look at the union of church and state together. Continuamos com as nossas mensagens e esta noite com o tema união da Igreja e do Estado. And this is something that must happen in order to have a Sunday law. E isto é algo que tem de acontecer para que haja o credo dominical. So we will see that this is taking place, it's happening very fast. E nós podemos ver que isto está a acontecer muito rápido. Nós iremos ver três crises que vão trazer o credo dominical. Which is in the great controversy. E isto encontra-se no livro Grande Conflito. Okay, so let's look at these three crises because these are the three things that will bring about this crisis. Então, nós vamos ler a citação e podemos ver os três elementos que trarão o decreto dominical. This is according to the great controversy. Isto é de acordo com o grande conflito. Então diz que declarar-se-á que os homens estão ofendendo a Deus pela violação do descanso dominical, que este pecado acarretou calamidades que não cessarão antes que a observância do domingo seja estritamente imposta. E os que apresentam os requisitos do quarto mandamento, destruindo assim a reverência pelo domingo, são perturbadores do povo, impedindo a sua restauração ao favor e à prosperidade temporal. Okay, so these three elements here that will bring about a Sunday law. Estes três elementos que vocês podem ver que estão em vermelho que trarão o domingo, o decreto dominical. The Sunday. É em relação à violação do descanso dominical. As calamidades. And temporal prosperity. E a prosperidade temporal. And these are the three crises that we are seeing today that is happening. E estas são as três crises que se está a ver acontecer bem rapidamente. They will put the blame upon these crises. E a culpa, digamos, vai ser virada para estas três coisas. They will say these things are happening because we are not keeping Sunday. E eles vão começar a dizer estas coisas estão a acontecer porque não guardamos o domingo. Calamities are happening because we're not keeping Sunday. As calamidades vão acontecer cada vez mais porque não se está a guardar o domingo. The economy is not. Okay, the economy is very bad. It's collapsing because we are not keeping Sunday. E a economia está muito má, está a cair porque não guardamos o domingo. So, what are they going to do? Call the people to come back to Sunday. Então, o que é que eles vão fazer? Fazer com que as pessoas voltem para o domingo. Só em relação à violação do descanso dominical, há uma coisa que vão dizer que vai, que acontece por causa dessa violação, que é imoralidade. Okay, so immorality in the world is very high. E nós sabemos que a imoralidade no mundo está bem alta e nós okay. Podemos ver aqui ao lado, por exemplo. When they say Sunday rest because you're not going to church on Sunday, you know that a lot of churches are closing down, even Roman Catholic. Vocês churches. Sabem que há muitas quando falam do descanso dominical não se descansam e há muitas igrejas que de quarto de domingo que estão a fechar. Because the morality in the world today is so high. Porque a imoralidade no mundo é tão alta. And this is what they are trying to do right now in America because of the morality in America. E isto é o que estão a tentar fazer nos Estados Unidos porque a imoralidade é tal maneira tão alta. They are trying to get people back to church on Sunday by law. Eles estão a tentar fazer com que as pessoas voltem a guardar o domingo legalmente, que sai da legislação. And a lot of these things that are happening in America, not just the morality, but the shootings and so on. E todas estas coisas estão acontecendo nos Estados Unidos, não somente a imoralidade, mas também todas estas mortes por causa de shootings in the schools and so on, different places. Esqueci-me da palavra em português, desculpa.
Tu quando matas estas mortes nas escolas? This is all, they are blaming all of this on immorality. E tudo isto, a quem é que eles culpam? Imoralidade. And so they have to do something about this. Então têm de fazer algo sobre isto. So these three events, these three crises they are going to use. Então estes três eventos, estas três crises, eles vão usar to bring about a Sunday law. Para assim poderem legislar o domingo, de trazer o decreto dominical. Is the economy in a crisis? Será que a economia não está numa crise? It is in a crisis. Well, they are saying we didn't put this article, but there are quite a few articles that are saying that the economy is going to collapse in the next 22 months. Nós não pusemos nos PowerPoint, nos slides, mas o que os economistas de renome estão a dizer é que eles não dão muito tempo para que a economia ela caia 24 meses por aí. Não falta muito. All of these things they are saying, it is because you are not keeping Sunday. E tudo isto é porque, como eles dizem, não se guarda o domingo. So you don't keep Sunday. Então a violação não guarda o descanso dominical. And the calamities. Yes, e por consequência haverá as calamidades e haverá o problema da prosperação temporal. I don't know if you can see that one. Não sei se conseguem ver. Conseguem ver bem? Eu só vou ler o que está. Só vou ler o que está a vermelho agora. Com os ensinadores protestantes, há a mesma pretensão de autoridade divina para a guarda do domingo e a mesma falta de provas bíblicas que há com os chefes papais que forjaram os milagres para suprir a falta do mandamento de Deus. I want you to know that this is happening again. Eu quero que vocês prestem atenção porque isto está a acontecer novamente. They fabricated events in the past. Eles, e uma das coisas que pusemos que está aqui mais, mais carregado, é que eles faziam milagres no passado, não é? Eles forjavam milagres. This is in a great controversy. E está no grande conflito, não sei se conseguem. But it's on page 479. Está no grande conflito na página 579, no primeiro parágrafo. Okay, the priest fabricated events to bring about a Sunday. E os padres, eles forjaram milagres e acontecimentos para que assim pudessem trazer o decreto dominical. And many of the events that you are seeing today are also fabricated by man. E muitos dos acontecimentos que se vê são feitos pelo homem. In order to bring about a Sunday law. Para que assim se possa trazer o decreto dominical. Now watch these things. These are coming just in time for what is taking place this weekend, right through this week. E isto aconteceu, estas notícias saíram no dia 17 de setembro, e isto vem mesmo a tempo para esta greve que está a acontecer, que irá acontecer amanhã, sexta-feira, dia 20. E que diz-me que a tempestade tropical Imelda aterra em Texas. Então, Houston abraçará flash flooding, inundações que acarretam, são perigosas, pronto, e com, não sei quanto é que será agora em centímetros, 18 polegadas de chuva, bastante chuva. E é o pior, é o pior tempo que já aconteceu nessa cidade depois do furacão Harvey há 2 anos atrás. E novamente, este é num outro jornal, USA Today, a tempestade Imelda, a tempestade tropical Imelda, inunda enormemente Houston. E poderá cair ainda mais chuva. Eles, no outro diz 18 polegadas, é bastante chuva. E outro 20 de chuva em algumas áreas. Okay. Isto vem mesmo na altura certa, não vem? Estas inundações, estas tempestades tropicais. You know that there was one that just destroyed our
practically the whole of the Bahamas. Vocês ouviram falar do que praticamente destruiu as Bahamas, que é Dorian, a tempestade, o furacão Dorian. And you know they put the blame on climate change. E vocês sabem a quem é que eles culparam? As alterações climáticas. And these things are happening just in time for what is taking place. E estas coisas estão a acontecer mesmo na altura certa. They have the capabilities of fabricating these things. Eles têm, vocês vão ver porque é que estamos a dizer isso. Eles têm a capacidade de poder fabricar estas, poder fazer com que aconteçam estas coisas. The United States military have been working on these events for years. O exército militar dos Estados Unidos tem andado a trabalhar para isto. They can fabricate diseases. Eles conseguem fabricar doenças. And events, they use HARP machine to control the weather patterns. E eles usam uma máquina chamada HARP que controla as o tempo. So these events, I'm not saying God does not do these, but some of these events are man-made. Eu não estou a dizer que Deus permite que estas coisas aconteçam, que ele possa fazer, mas muitos deles também são controlados pelo homem. Okay. What's this called now in the great controversy? E aqui esta é a razão pela qual dizemos isso. Está também no grande conflito. Aí não ficou aqui a página. Pois eu dou-vos a página. Satanás também opera por meio dos elementos a fim de recolher a sua colheita de almas desprevenidas. Estudou os segredos que? Dos laboratórios da natureza e emprega todo o seu poder para dirigir os elementos tanto quanto permite Deus. So Satan has been studying the laboratories for 6,000 years. E diz-nos, Satanás tem estado a estudar os laboratórios da natureza por 6,000 anos. Okay. So man, Satan is using man in the laboratories to create events. E Satanás está a usar os homens nos laboratórios para criar todos estes acontecimentos. He can manipulate the weather patterns. Ele pode manipular o tempo. When you are witnessing some diseases in the city, they are actually creating these diseases. E quando nós vemos certas doenças a voltar para as cidades, nós podemos ter certeza que o homem tem mão nisso. Okay, these are some of the events. Again, I'm not saying that God does not do this, but God allowed them to. Uma vez mais, não estou a dizer que Deus não possa fazer, não faça, por alguma razão ou outra, por causa do pecado, mas muitos deles, como diz aqui, tanto quanto permite Deus. Então quer dizer que nem todos são feitos por Deus, não é? Se é tanto quanto, Satanás, usando o homem, faz isso. And they fabricated this in the past to try to bring about Sunday. E como fizeram no passado, também fizeram a mesma coisa para poderem pôr em prática o decreto dominical. So, many of these events that we are seeing are also being fabricated. Então, no presente, muitos destes acontecimentos também são fabricados neste lugar. For one reason only. Só, e a razão é só uma. To bring about Sunday. Para trazer o decreto dominical. Because they're going to blame these calamities because of Sunday, because we are not keeping Sunday. Porque todas estas calamidades, como nós sabemos, serão culpa de quem? Daqueles que não guardam o domingo. They're going to blame the Sunday, the economy, for the collapse of the economy, for not keeping Sunday. Eles vão também dizer que o problema de não haver prosperidade financeira, não é, económica, a prosperação, será porque se viola o domingo. Ok. Next slide. Agora está aqui uma notícia muito interessante. Esta é uma atriz, se não me engano, Sarah Silverman. Ela disse que Jesus é esta rapariga, esta moça, a Greta Thunberg. Well, I want to tell you the term to Matthew chapter 24. Gostaria que me abrissem as vossas Bíblias em Mateus 24. 24, 24. Jesus 24, said that in the last days there will be false prophets. Nesse versículo nós sabemos que Jesus disse que nestes últimos dias surgiriam falsos profetas. You know, they are worshiping Greta now. E agora podemos ver que estão a adorar
a greca. And this is not the first time they are calling her Jesus now. E esta não é a primeira vez agora que eles chamam, que dizem que ela. But Jesus warned us here in Matthew chapter 24. Mas Jesus avisou-nos aqui, e está escrito em Mateus 24. And verse 24. No versículo 24 também. Jesus warned us that there will be false Christ in these last days. Que Jesus avisou-nos que haveria uma crise muito grande nestes últimos dias. Então está escrito em Mateus 24:24. Porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, e farão tão grandes sinais e prodígios que, se fosse, se possível fora, enganariam até os escolhidos. E aqui vão ver aquela só um pequeno título. Então diz, alguém perguntou a esta atriz: achas que reconhecerias a Jesus? Achas que reconhecerás a Jesus quando ele voltar? E ela respondeu: eu vejo em todos os lugares. Ele é esta rapariga, esta moça. E vocês nem sabem disso. This is blasphemy. E então isto aqui é uma blasfémia, não é? Okay, let's move on. E aqui vemos a notícia da Greta Thunberg no Congresso. E ela diz: vocês não estão a tentar o máximo, desculpem, diz ela. Está a dizer àqueles líderes políticos, àquelas pessoas adultas: vocês não estão a tentar o máximo que vocês podem. I want you to turn your Bible to Luke chapter 21. Lucas 21, se vocês puderem abrir as vossas Bíblias, é Lucas 21. And read verse 20. 21:20. Read verse 20. Lucas 21:20. Mas quando virdes Jerusalém cercada de quê? De exércitos, sabei então que é chegada a sua desolação. And what do you see here? It says here a young people, a young political army has arrived in the United States. E ali diz, ali é vermelho, o exército de jovens, o exército politicamente de jovens chegou aos Estados Unidos. My friends, we are surrounded by armies. Meus amigos, nós estamos a ser rodeados pelo exército. Read the next verse. As you are seeing these armies surrounding us, quando vermos este exército a rodear-nos, this is an army for the Antichrist. Porque este é um exército para o Anticristo. The Antichrist has a big army. E o Anticristo tem um grande exército. They are calling themselves now an army. E eles próprios agora estão a dizer que é um exército politicamente. I want you to read the next verse now. What you should do. Então, o que é que nos diz no versículo 21? Lucas, Jesus speaking. He says, when you see the army. Então, no versículo 21 do capítulo 21 diz-nos, então, o que é que se devia fazer? Os que estiverem na Judeia devem ficar lá? Fugir para outra cidade? Para o monte, para os montes. E os que estiverem no meio dela, saiam. E os que nos campos não entrem, devem entrar na cidade para tentar salvar alguém? Não. Devem fugir lá. This is the army. We are being surrounded now. There are troubles on all sides. Então nós estamos a ser rodeados pelo exército. Há problemas em todos os lados. Troubles everywhere are coming. Problemas seja do que for, em todo lado. We are being surrounded by armies. Nós estamos a ser cercados de exércitos. I want you to turn your Bible to 2 Corinthians. Se puderem virar para 2 Coríntios. 2 Coríntios 4, versículo 8. And verse 8. We have troubles are coming on every side. Nós vemos problemas a chegarem de todos os cantos. It is time for us to get ready. Então está tempo para nós prepararmos. We cannot be like the Jewish people. The army came and surrounded them the first time. Nós não podemos ser como os judeus, a maior parte deles, que quando o exército nos rodeou, that was a warning for them. Eles continuaram ali, não foi a maior parte deles. Just read the first little bit of it. It says. Yeah. Só vou ler aquela primeira
frase mestre, tudo somos, em tudo somos que atribulados. There is trouble. Troubles are coming upon the earth. Então nós vemos que tribulações, problemas estão a vir de tudo, todo lado. We are being surrounded. God's people are being surrounded by armies. De Deus está a ser rodeado, cercado de exércitos. And we must do something. E temos de fazer algo. It says in the Great Controversy. I didn't put this quote here, but it just came to my mind. Agora lembrei-me só de uma citação que está no Grande Conflito. It says when you see the assumption of power. Ali no Grande Conflito que ninguém tem o livro Grande Conflito, pois não estou móvel, mas pronto. Que quando virmos o arrojar da nossa nação, when you see the assumption of powers in our nation, que em português é aquele arrojar do poder, e em português acho que só diz arrojar. Quando vocês virem o arrojar do poder da nossa nação, que está a falar dos Estados Unidos, when you see the assumption of powers in our nation, it's time to flee. Então ele diz, quando virmos isso acontecer, o arrojar daquele, eu tenho o poder da nossa nação, é tempo daqueles que estão nas cidades irem para o campo e os que estão nos pequenos lugares. What? Numa aldeia assim de preparar para sair para o campo. Não há espera. Most people interpreted this passage very bad. E a maioria das pessoas interpretam muito mal esta passagem. This passage does not say when you see Sunday law to leave the city. Esta passagem não diz quando se vir o decreto dominical para sair das cidades. It says when you see the assumption of powers in our nation. E porque ele diz quando vires este orgulho da nossa nação, que do poder, este orgulho de poder, este arrojar de poder da nossa nação. It's time to flee. Já está na hora de fugir. When you see governments and church uniting together, quando virdes a igreja e o Estado a unirem-se, when you see the church dictating to the government, quando virdes a igreja a ditar ao governo, when you see political powers coming together, quando se viram poderes políticos a juntarem-se, when you see laws are passing to restrict your freedom, quando virdes leis a passarem para restringir as vossas liberdades, it's time to leave. Está na hora de partir. It does not say to leave at Sunday law. E não diz aí para sair só quando chegar o decreto dominical. But most people will take that same quote and says it's you leave only at the Sunday law. This quote does not say that. Mas a maioria das pessoas pega nesta citação e diz aqui está a dizer para sair só no quando sair o decreto dominical, mas não é isso que diz. It says you should leave when you see the assumption of powers upon the earth. Ela diz que se deveria sair quando se vir este orgulho da nação, o orgulho de poder, este arrojado de poder da nação, que é a nação dos Estados Unidos, and nesse tempo é a altura de ira. And we are seeing the powers coming together. E será que nós estamos a ver estes poderes a juntarem-se, ficar cada vez mais poderosos e mais fortes? Okay, we showed you on Sunday that there will be a big global impact being made in the Vatican next May. Mostrávamos no domingo que iria haver este pacto de educação global em maio. All the world leaders, todos os governantes mundiais, governadores mundiais, e os religiosos. Okay. Doug Batchelor just released a video on it. E o pastor Doug Batchelor também acabou há uns dias atrás de falar sobre isso. Irmão Monteiro, he has the video. E o irmão Monteiro tem o vídeo. Okay, so we are seeing the assumption of powers upon the earth today. E nós estamos a ver este arrojar de poderes sobre a terra neste momento, sobretudo nos Estados Unidos. And Luke has told us, Jesus has told us here what to do when we see these powers. E Jesus disse-nos o que fazer em Lucas. O que é que ele disse para fazer? Ficar lá? Ele disse para sair. Let's go, next slide. Próximo slide diz que a Greta Thunberg juntou-se aos jovens neste protesto das alterações climáticas, e no qual diz que são 11 minutos da Aine que morre ali para marcar os anos que nos restam nesta terra. They are saying only 11 years left. Então estes 11 minutos que ela fala, que fala ali nas notícias, quer dizer
Isto representa, como eu lhes disse, são os 11 anos que nos resta. Only 11 years left. São 11 anos que nos resta. When I read these news and I see these news, quando leio, quando vejo estas notícias, and I see how much enthusiasm and effort they are putting behind what they believe. E quando vejo o entusiasmo e os esforços que eles fazem para avançar com aquilo que eles acreditam, I think about the Seventh Adventists who say we are Seventh Adventists because we believe in the second coming. E penso então nos Adventistas, penso em nós Adventistas do sétimo dia, que acreditamos e que dizemos que Jesus está para voltar. And yet you do not see anything going on, say, talking about the soon return of Jesus. No entanto, não se vê fazer nem falar muita coisa sobre a breve volta de Jesus. But the world is speaking out. Mas o mundo está a falar com and grande voz. They are spreading their false message everywhere. E eles estão a espalhar as doutrinas falsas deles em todo o lado. They are saying, a mensagem falsa. They are preaching this world has 11 years left. Eles estão a pregar até que só tem 11 anos nesta terra. There are Seventh-day Adventists and the preachers will not even believe that. E há muitos this earth has 11 years left. E há muitos adventistas que não acreditam nisso. Eles, para eles, têm muitos anos. They'll tell you we have many more years. Eles dizem que temos muitos mais anos à nossa frente. My friends, we are nearing home. Meus amigos, nós estamos a aproximar-nos do lar. Next slide. Presidente Obama, vocês lembram-se dele? Ex-presidente, quero dizer. Em relação, ele diz nas notícias ali, Obama, em relação à jovem Greta Thunberg, ele disse que ela é uma das nossas advocates. Que fala, prontos, que fala alto, das maiores. Esqueci da palavra. Que luta mais, prontos, pelo clima, pela terra. Okay. É isso que ele quer dizer, que ela é uma das maiores lutadoras para o planeta. This is Obama, because she met with Obama this week, Paul, during the week. E isto é o Obama, o ex-presidente Obama, a falar sobre a Greta, porque eles encontraram-se, tiveram um encontro esta semana, e ele diz, nós somos uma equipa. E isso foi o que ele disse quando visitou a Greta. Next one. E falando da Greta, continuando com os problemas climáticos, os trabalhadores da Google vão sair juntamente com os da Amazon e eu, com os trabalhadores da Amazon e dos Microsoft. Para a greve, para fazer greve, quando no dia 20 de setembro, que é amanhã. Imaginei, os trabalhadores de Google, Amazon, Microsoft vão sair para as ruas para fazer a greve por causa das alterações climáticas. These are all high-tech companies. E nós conhecemos bem estas companhias, não é? Alta tecnologia. And they are going to strike too. E eles vão também fazer greve. Now the trade unions are all behind us. E os sindicatos estão todos por trás disto também. And I already shared with you the slide that these trade unions will be one of the instruments that will bring about a great time of trouble. E já vos apresentamos já vos recordamos o que a Helena escreveu sobre os sindicatos, que eles serão eles que trarão a esta terra ou problemas que nunca se viram antes. Now, I want you to pay attention to the next. This happened on the 17th. Antes de ontem, isto aconteceu, que eles chamam o Dia da Constituição. This is in America, in the United States. Isto nos Estados Unidos, okay. No dia 17 de setembro. This is Constitution Day. Que eles estão a tentar fazer, e eles chamaram isto o Dia da Constituição, 17 de setembro, que é o Dia da Constituição. This is where they want to try to change the American Constitution. E é aqui que eles vão tentar
mudar a Constituição americana. Because they have to repudiate the laws in order to bring about a Sunday law. Porque eles têm de pôr de lado as leis para poder trazer, para poder pôr em prática o feriado dominical. And they are almost there in doing this. E eles estão quase lá conseguir fazer isto. O dia da Constituição. E eles falam no artigo 5. O que é o artigo 5 e porquê que alguns estados estão a fazer tudo para poder fazê-lo. Mark Meckler, neste programa Fox and Friends, diz que, ele disse, os fundadores americanos estariam perturbados pelo estado em que está a República. E o artigo 5 da Constituição americana. Diz o Congresso, quando dois terços de tanto da Câmara dos Representantes e a Casa Branca vejam necessário, eles podem propor amendments, podem propor mudanças para esta Constituição, ou podem também apelar à Convenção para propor mudanças, o que eles chamam amendments. Did Ellen White say they will repudiate all the laws of the United States? Será que Ellen White, ela não disse que ela não escreveu que iriam por lado toda a lei? This is what they are trying to do. E isto que eles estão a tentar fazer. They have to get some more vote in order to repudiate the laws, to change them, to bring about religious laws. Eles têm de ter mais uns votos, mais uns, para poder fazer, mudar ou trazer novas mudanças ou mudar o que lá está. E neste jornal, The Washington Post, ele está escrito, a maior ameaça para a democracia de que ninguém está a falar. E essa é a Constitution Day, o dia da Constituição. Eles dizem aqui, tudo o que eles precisam é aprovar, é a aprovação de 34 estados legislativos. Só precisam 34 e sem a assinatura do governador para chamar o Congresso e reuni-lo. Só precisam de 34. And right now they have 28. E neste momento tem 28 já. 28 estados legisladores já passaram resoluções para chamar para este artigo 5 da convenção. So when they get 34, they will be able to pass a Sunday law without government approval. Quando eles chegarem aos 34, eles podem fazer. E uma coisa muito interessante que diz, uma vez que a convenção é feita, não é? Ela se reúne. Eles poderiam falar daquilo que eles quisessem. Eles podiam escolher o que é que iriam falar. E isto foi o que me chamou a atenção nesta notícia. Na verdade, é uma vez, é a única vez, pelo menos até agora, não é? Que se fez esta convenção em 1787. Os delegados dessa conferência reescreveram a Constituição. Alexander Jones, A.T. Jones went into the Washington and tried to stop them. It should be in 1887, not 17. Isto é nas notícias, 1787. Because A.T. Jones was 1870. It was before him. Yeah. You said it was the time of 80 yeah. Jones, he was there. Uh-huh. Não, mas isto aconteceu em 1787. Eles queriam, quando aconteceu em 1800, depois de 1800, eles já tinham reescrito a Constituição e eles queriam fazer novamente por causa do domingo. Queriam voltar a pôr o Estado e a religião novamente. Next one. Mark Meckler, novamente, ele diz, os fundadores estariam perturbados de ver o estado em que está a República. Yeah.
Pronto, nós estamos, é verdade, agora também passou. Estamos a mostrar que não é só um jornal a falar disso. E agora, aqui embaixo, está o puxar, o empurrar para a convenção dos Estados. Então, eles estão, por estas notícias, estão a falar, não é só um jornal ou um pequeno, mas são várias notícias a sair, porque eles estão a realmente empurrar para que isto aconteça. Isto simplesmente nos está a mostrar o quão perto nós estamos do decreto dominical. O líder da Convenção dos Estados diz que o objetivo, o alvo, é para, como é que se diz, para reverse, para trocar os 115 anos de progressivismo, de progresso. Isto é para reverter essa situação. E isto foi o que Ellen White ela escreveu, está no Grande Conflito, na página 564. A Constituição dos Estados Unidos garante liberdade de consciência. E nada se preza mais ou é de maior transcendência. O Papa Pio IX, na encíclica de 15 de agosto de 1854, disse: as doutrinas ou extravagâncias absurdas e errôneas em defesa da liberdade de consciência são um erro dos mais perniciosos, disse ele. Uma peste que, dentre todas as outras, mais deve ser temida no Estado. O mesmo Papa, na encíclica de 8 de dezembro de 1864, anematizou os que defendem a liberdade de consciência e de culto, e também todos os que afirmam que a Igreja não pode empregar a força. So, very soon, we are not too far from this Sunday. E o que é que o Papa disse em relação a... O que é que o Papa começou a chamar, quase no princípio do seu mandato? Então, nós temos de lidar com os fundamentalistas. E quem são os ditos fundamentalistas? São aqueles que defendem a liberdade religiosa, não é? E pronto, ele está a pôr aqui nos chamados terroristas, mas nós sabemos que engloba todos aqueles, como disse o Papa Pio, que são as doutrinas ou extravagâncias absurdas e errôneas, diz ele, daqueles que defendem a liberdade religiosa. São o erro mais pernicioso. Este país, estão em mensagens escolhidas. Este país tem sido o lar dos oprimidos, o testemunho da liberdade de consciência e o grande centro da luz bíblica. Deus enviou mensageiros que estudaram as suas Bíblias para descobrir o que é verdade e examinaram os movimentos dos que estão desempenhando a sua parte no cumprimento da profecia, produzindo a emenda religiosa que está invalidando a lei de Deus, dando assim ascendência ao homem do pecado. E não se erguerá nenhuma voz de advertência direta. A fim de despertar as igrejas para o seu perigo? Deixaremos correr o barco e que Satanás tenha a vitória sem nenhum protesto? De maneira alguma. God forbid. Em inglês, até a expressão é mais forte, God forbid, que Deus não deixe fazer isso. We see all these events that are taking place. E o amendment é uma coisa, o amendment é emenda, vamos dizer, a palavra legal é emenda. Okay. Nós tivemos todos estes acontecimentos a terem lugar. And yet we will keep quiet. E no entanto, nos calamos. Because when A.T. Jones saw what was taking place. Porque nós sabemos que na altura de Ellen White, that they were about eles estavam, bring about a Sunday law. Eles queriam passar o decreto dominical. E o que é que fez o A.T. Jones? Him and another friend went down. They went a long way to Washington. Ele e outro amigo, que agora não me lembro o nome, foram a Washington para to falar. To stop it.
para ver se conseguiu. Now we see the events that are transpiring before us. E nós vemos todos estes acontecimentos a ter lugar bem diante dos nossos olhos. Showing us how close we are to the mark of the beast crisis. Mostrando-nos o quão perto nós estamos da marca da besta. And what shall we do? Keep quiet? E o que é que nós deveríamos fazer? It says in English, God forbid we should do that. E em inglês a palavra para nos é mais forte, que Deus não permita. God forbid, God. Deus proíbe isso acontecer. A palavra é Deus proíba. This we should never do. Isto nunca deveríamos Because fazer. We are seeing the events transpiring so fast. Nós estamos a ver todos estes acontecimentos a acontecerem tão rápido. Showing us how close we are. Mostrando-nos o quão perto nós estamos. You see how the Antichrist is making a union with all the churches. Nós vemos como é que o Anticristo está a fazer esta união com as igrejas. And with the government. E com os governos. To bring about laws. Para fazer e removerem leis. I want you to turn to the book of Luke chapter 23. Novamente gostaria que virassem as vossas Bíblias para Lucas. Because this, Luke 23. Lucas 23. This happened in the time of Jesus. Porque isto se passou no tempo de Jesus. The church and the state united together. O governo, o Estado e a Igreja unidos. They united together to kill Jesus. E eles uniram-se para fazer o quê? Matar Jesus. And the church and the state today will unite together to kill the remnant, to persecute the remnant. E o Estado e a Igreja se unirá no presente, se unirá novamente para perseguir a Igreja, para perseguir o remanescente. Let's look at verse 12. 23, versículo 12. Lucas 23, versículo 12. Está escrito: E no mesmo dia, Pilatos e Herodes entre si se fizeram amigos, pois dantes andavam em inimizade um com o outro. Pilate was a civil power. Pilatos era um poder civil. And Herod was a church power. E Herodes um poder sacerdotal. The Bible says here before the cross they were separated. E o que é que nos diz a Bíblia, que antes da cruz eles eram amigos? Cada um estava no seu canto, não eram amigos. They united here, civil power and church power to kill Jesus. E então nós vimos aqui que eles se uniram, o poder civil e o poder da Igreja, para matarem a Jesus. And we are seeing the same union coming about today again. E nós estamos a ver a mesma união a fazer-se. A union that is bringing about to persecute the remnant. E esta união, o que é que ela fará? Perseguirá o remanescente. I want to show you this now. Carry on. Esta é uma notícia interessante que praticamente acabou de sair. Was it yesterday? Yeah. Creio que foi ontem, não há muito tempo. Yesterday. Ontem, na Austrália, foi banida, proibida, de falar na cimeira das Nações Unidas sobre as alterações climáticas. Okay. Pronto, isto é uma coisa que não tem precedentes. Because Australia refused to go along. E a única razão pela qual isto aconteceu foi porque a Austrália recusa-se a seguir no mesmo caminho. What about when you and I refuse to go along with this Antichrist? Eles recusam-se a participar nesta a seguir os passos nestas alterações climáticas. Porque eles não acreditam, não concordam com isso. Então, por causa disso, foram proibidos de ir à cimeira. What does Jesuit says here? E o que este jesuíta, que é o secretário-geral das Nações Unidas, que é o António Guterres, português, ele firmou-se, teve uma posição bem firme contra os países que não estejam, que não tenham o desejo de agir para reduzir as emissões. So this Jesuit is one of the people that ban Australia from speaking. Este jesuíta é uma das pessoas que proibiu a Austrália lá, porque ele é bem forte
na sua posição das alterações climáticas, tem que se fazer alguma coisa. So, e porque a Austrália não vai atrás pela corrente, pelo menos neste momento, então faliram. So, what's going to happen to small people like you and me? O que é que acham que acontecerá para nós, coitadinhos, nós aqui presentes? When we refuse to go along with the Pope's agenda. Quando recusarmos ir avante com a agenda do Papa. If they can concordar, do this to a big country like Australia, se podem fazer isso com um grande país como este, a Austrália, what's going to happen to you and me? O que é que acontecerá convosco e conosco? When we resist the government. Quando resistirmos ao governo. When they put laws to make you bow down on Sunday. Quando puserem leis para ir adorar o domingo. And these laws will be to say to reduce emissions to protect the environment. E estas leis, né, bem sutilmente, que é para proteger o ambiente, para reduzir estas emissões de carbono e todas essas coisas. Now, you would think that this will might calm down after this meeting over the weekend. Podem pensar que depois do fim de semana estas coisas irão se acalmar. But this is not calming down. Mas isto não irá, it's, não se irá acalmar. It's getting even more intense. Vai ficar mais intenso. E a irmã Nina mostrou-me umas notícias que saíram no jornal aqui em Luxemburgo, que depois desta greve mundial, o Luxemburgo, no dia 27, vai fazer a própria greve dela também. Vocês creio que leram no jornal. E nós, como é que é possível? Acabam de ter uma greve mundial como esta e eles ainda vão continuar a nível nacional. Well, not just Luxembourg. Mas não é só Luxemburgo. This is getting very intense. Isso está a ficar cada vez mais intenso. E isto aqui é rebelião internacional, que começa na segunda-feira, 7 de outubro. Para o governo britânico, nós declaramos uma emergência climática e ecológica. Vocês não fizeram nada. Para todos os outros, revoltem-se, rebelem-se. Okay. Então será no dia 7 de outubro, em Londres, às 10 da manhã. So they are not stopping. No dia 27 de setembro aqui, no dia 7 de outubro. Na Inglaterra, they are not prepared to stop. Eles não estão preparados. Eles não querem parar, não estão preparados para parar tampouco. Until the government and world leaders do something. Até que os governos, os líderes mundiais, façam alguma coisa. And remember it says in the Great Controversy, e lembram-se daquilo que diz no Grande Conflito? World leaders will yield to the popular demand. Os líderes mundiais, eles cederão à demanda popular, ao pedido popular. I want to share one more scripture with you. Só mais uma passagem que se encontra no livro de Isaías. Isaías, chapter 3 and verse 12. Versículo 3, capítulo 3, perdão, e versículo 12. This verse says that children will rule, it will oppress the nations. E vocês, eu creio que a maioria de vocês ou todos conhecem este versículo no qual diz que as crianças, eles opressam, oprimem as nações. This is a prophecy that is fulfilling. E nós podemos ver que esta profecia se está cumprida. You can read it, verse 12, Isaiah 3 and verse 12. Verse 3 and verse 12. Capítulo 3, versículo 12 do livro de Isaías. Os opressores do meu povo são quem? As que são crianças. E mulheres dominam sobre ele. Ah, meu povo, os que te guiam te enganam e destroem o caminho das tuas veredas. Read the next verse, 13. Vamos ler o versículo 13. O Senhor se levanta para pleitear e põe-se de pé para julgar os povos. When you see children oppressing the nations, quando vê crianças oprimir as nações, oppressing leaders and government and states, a serem opressores com os líderes, com os estados, com governos. And when you see children also controlling the pastors in the church, e quando vê também crianças a controlar os pastores na igreja, os pastores sim, na igreja. The next verse says, verse 13 says, probation will close.
That when the Lord stands up, probation closes. O versículo seguinte diz-nos que a porta da graça se fechou. Quando Jesus se levanta, a porta da graça fecha. That is with Daniel chapter 12. Jesus stands up, that's it. E isso podemos ler em Daniel capítulo 12. Quando Jesus se levantar, a porta da graça, ela fecha. So when you see this movement of children oppressing the nations. Então quando vê ao ver estes movimentos de jovens, de crianças a oprimir as nações. And even in the church. E mesmo na igreja. You know the end is near. Nós sabemos que o fim está próximo. No, just a little bit. Não consegui traduzir isto logo. Okay. Just this part here. The one? Yeah, just the last blue part. Aqui diz, juntos nós pacificamente ocuparemos os centros de poder e os fecharemos, até os governos agirem na emergência climática e ecológica. Eles estão a planear, pronto, pacificamente, mas a ocupar os centros de poder e fechá-los até que os governos se decidam fazer alguma coisa pela esta emergência. That's what they're planning to do. Isto é o que estão a planear fazer. Shut down government. Fechar governos. Enter places of power, government buildings. Entrar em lugares de poder, em lugares governamentais. And shut them down. E fechá-los. Until they take action against climate change. Até que eles tomem alguma ação em relação às alterações climáticas. And this is a big group as well, Extinction Rebellion. E este faz parte do grupo, se não me engano, pronto, Rebelião Internacional. Extinction Rebellion é um grupo que tem feito muitas demonstrações para estas alterações climáticas. This group started in England. Ele começou na Inglaterra. And now it's gone worldwide. E agora está a ir para o mundo fora. And it's called Extinction Rebellion. And I'll explain it now to you. E o nome deste movimento é Extinção Rebelião. It says we will extinct, get rid of government that are rebellious. E o significado por trás disto é que eles dizem nós vamos extinguir os governos que sejam rebeldes. World leaders that are rebellious to climate change. Líderes mundiais que sejam rebeldes em relação às alterações climáticas. We are here, my friends. We are here. Nós estamos nestes dias, meus amigos. We are not far away from the coming of Christ. Nós não estamos longe da volta de Jesus. And look at it. Only a global green deal can save the planet. Somente um novo concerto global do verde pode salvar o planeta. Vocês. That is the solution. Essa é a solução para o mundo. Vocês lembram-se, não sei se viram, quando houve as eleições do Parlamento Europeu, qual foi um grupo que teve bastantes votos, que subiu bastante nestas eleições? O grupo verde, que é a lutar por este problema das alterações climáticas. E então a única solução que eles veem, e onde é que está isso? Onde é que se pode incorporar isso? No Laudato Si. One more article. Só mais um artigo. And we close. Então este artigo diz-nos que esta Extinction Rebellion, a extinção de rebelião, eles põem em palco, digamos, o funeral. Esta semana, põe em palco o funeral na última semana da moda em Londres. So they're getting angry. Eles estão a ficar zangados. They are even going as far as staging funerals. E eles estão aí tão longe ao ponto de fazer no palco o funeral. When I see this, isto é na rua, não é? Mas este é tipo como se fosse um teatro. When I see this straight away, my head, they are demon possessed. E quando vi isto, quase
na minha mente veio logo, mas eles estão possuídos pelo demónio. There are some other photos too, but I haven't put it there. But há mais fotos a mostrar isso, mas nem as pus aí. This is happening in England. This isto está a acontecer, aconteceu isto na Inglaterra. Staging funeral and isto foi no dia 17, esta notícia, há dois dias. This is demon possessed people. Mas isto realmente são pessoas que estão possuídas pelo demónio. And they are not stopping. They are not mas não estão stop. A parar e não vão parar. They are not stopping until they get what they want. E eles não pararão até eles conseguirem aquilo que eles querem. And so, my friends, we are here. Por isso, meus amigos, nós podemos ver uma vez mais. The events are nós estamos a viver esse momento. The church is uniting very quickly. Os acontecimentos estão a passar muito rápido. A Igreja e o Estado estão a unir-se rapidamente. They are already united. Bem, nós sabemos que elas já estão unidas. They are just waiting for the dragon to speak louder now. E eles agora só estão à espera que o dragão fale, mas com voz alta agora. You know, the Bible says in Revelation 13 the dragon. Nós sabemos. The lamb will speak like a dragon. Nós sabemos o que Apocalipse 13 nos diz, que o dragão o cordeiro falará como um dragão. And they're getting ready to speak. E like eles estão prontos. É falar. Everything is already united. Tudo está a unir-se. It's only for America to start speaking like a dragon now. Só precisam agora, só se é preciso que a América comece a falar que nem um dragão. So my friends, it's time to get ready. Por isso, meus amigos, está na altura de nos prepararmos. We do not have a lot of time. Nós não temos muito tempo aqui nesta terra. Our time here is limited now. E o nosso tempo está mesmo limitado. I remind you just the quote that we read just now. E eu, só para relembrar a citação que lemos. That we see all of these things taking place. Que ao vermos nós estas coisas, tudo isto a ter lugar. Are we going to sit down quietly? Será que nos vamos sentar e não fazer nada, ficar em silêncio? Or are we going to do just like mainstream Adventism? Ou vamos simplesmente fazer tal como pronto, as igrejas normais adventistas. Because they sit down and just act like nothing is taking place. Porque simplesmente estão a sentar e a agir como se nada estivesse a ter lugar, se nada estivesse a acontecer. We should be out on the street. Nós deveríamos estar nas ruas, in various places, em vários lugares, trying to talk to people about what's coming. A tentar falar com as pessoas sobre o que está para acontecer. Passing out literature. É distribuir literatura. Get yourself together. É reunirem-se. As a group inside of here. Como um grupo aqui dentro. And put your money together and buy books and distribute. E juntarem dinheiro e começar a comprar literatura e começar a distribuir. Inside of here, get all. Aqui dentro, get vocês todos juntem-se para fazer isso. Instead of buying yourself some gift. Em vez de comprar para vós mesmos um presente. Get a group inside and buy material. Juntem-se e comprem material. And flood the place, flood it all. Inundem este lugar com literatura. Make some time. When they are gathering here to protest, you should be out there with books and. Devem ter algum tempo para fazer isso quando, por exemplo, ao reunirem-se aqui na greve, distribuir literatura. Get yourself, get some leaflet, print material. Imprima material, nem que seja algum folheto, faça algum folheto que tenha com citações destas, com notícias. Make a leaflet, take a chapter in the Great Controversy book and print it. Pega num capítulo do Grande Conflito, por exemplo, e imprimam. And print 10,000. 10,000. Get yourself together, get the money together. Juntem-se, todos juntos. Com a ajuda de Deus podem fazer isso. Pôr o dinheiro é ir e fazer, conseguir material, seja imprimir alguma coisa, seja comprar livros. This is what I used. Quando eu estava na Inglaterra, eu costumava fazer mais do que eu fazia. Milhares de livros, 30,000 literature I would print. Eu cheguei a ter chegamos a ter uma altura em que 30,000 folhetos e pequenos livros imprimidos. Just myself and three other friends, we will put our money together. Somente eram quatro. Pronto, a família éramos nós, era ele e mais um rapaz, a esposa e mais dois. We would gather the money, our money together and print. Eles punham
20,000, 30,000 literature. Eles juntavam o seu dinheiro para imprimir literatura 20,000, 30,000 livros, ou seja, for, e depois distribuir. We've been in events already distributing leaflets. Já estivemos em alguns eventos a distribuir literatura. Where the police had to come and remove us. Onde a polícia teve, nos tirou dali. So this we must do these things. We Mas nós temos sem medo de fazer isto. Find ways to get the message out. Tentar encontrar maneiras de fazer com que a mensagem se espalhe, because, como folhas de outono. Because the end is near. Porque o fim está próximo. And Jesus is soon to come. E Jesus está muito breve a voltar. And make sure our lives do it in harmony with Christ. E nós temos de ter a certeza que a nossa vida está em harmonia com Jesus. So God bless you and we'll meet again tomorrow. Deus vos abençoe e amanhã nos encontraremos com a graça de Deus.